travou uma guerra com sua mãe, Jace. De vestido preto, ela não casa. Então você não vai no meu casamento. Se não for de vestido preto, eu não caso. Isso deve ser a p*** de um pesadelo. É a hora da verdade. Será que a noiva roqueira, Tudor, irá brilhar no seu grande dia? Acho que eu nunca imaginei que ia estar nesse tipo de situação. Sei lá, é meio esquisito. Mostra o vestido! Mostra o vestido! Mostra o vestido! Foi horrível esperar para ver o vestido. Eu estava ansiosa, nervosa e um pouquinho animada. Mostra! A gente está curioso! Vem, filha! Mostra o vestido! Ai, meu Deus! Ai, cara! Vem, Tudor! É Tudor? Meu Deus! Nossa, olha que demais! O vestido dela está muito bonito! Está muito lindo! Quando vi o vestido, eu me senti boba por ter sido tão relutante com o preto. Eu realmente não achei que dava pra fazer um vestido preto, bonito e elegante. E, meu Deus, ela fez! Você tá muito linda! Eu nem reconheci ela na hora. Quando ela saiu, ela parecia muito feliz. O vestido combinou muito com ela também. Ah, o estilo... Ah, ela tá incrível. Você tá linda, filha. Esse é o melhor dia da minha vida. Olha quanto crucifixo! Então Jesus está presente! Eu amei! Tô tão orgulhosa da minha filha, eu quase nem reconheci. Ela está simplesmente linda e eu queria que ela se vestisse desse jeito para que todo mundo visse como ela é linda. Viu como é bom ser princesa? É bom ser princesa. Oh, eu te amo. Fico de eu te amo muito. Hora de levar a noiva para o local do casamento. Olha isso! E a cidade inteira aparece para aplaudi-la. Foi muito legal todo mundo ter vindo e celebrado com a gente o casamento. O desfile foi muito legal. Finalmente pude fazer o meu aceno real. Olá, olá, sou a Jace, a esposa do Duke. Agora é a hora. Jace está prestes a entrar no celeiro que odiou. Ai, meu Deus! Olha só! Quando entrei no celeiro, eu fiquei surpresa com o nível bacana da decoração. Quer dizer, tinha umas caveiras, uns castiçais por lá, mas até que estava aceitávelzinho. Quando eu vi a Tudor entrar vestida de noiva, eu achei que ela estava linda e muito sexy naquele vestido preto. Eu não vi a hora de chegar lá. Não vi a hora de estar lá, bem na frente do Chris. Você tá linda. Amigos e familiares, nós somos numerosos como as estrelas do céu. Mas hoje duas estrelas se unirão como se fossem uma. Este anel é o símbolo de um casamento, uma união sem fim. Amor eterno. Quando eu coloquei a aliança no dedo dela, eu tava no paraíso. Que nunca será quebrada ou interrompida. Pode beijar a noiva. Surpresa! Caros amigos, eu lhes apresento os recém-casados.